primeira idade alada, ao lado do lago de profundos ares, impreciosamente a concisão do texto pronuncia a pronúncia dos verbos como substâncias aladas no lado longo. E na inércia de prolongar o movimento sem atrito, nem a saúde sonda o som do som, fazendo uma pequena vibração visual visível entre as entranhas da terra, dos planetas e as estrelas ativas, formas onde se formam ao lado do lago de profundos ares, no seu amor preciosamente acusam do texto aos centros de pronunciados, ao profundidade dos ferros, acontecido a ponto de distâncias alargas do lado longo, na hora, minuto, e na inércia, as criaturas, sem atrito, nem a saúde sonda o som em alto sentido, fazendo uma pequena vibração de sol visível entre as entranhas da terra, as vestidas, onde fora a última ativa do corpo, além de ouvir-se e de ser ao lado do lar, em profundidade forte do seu impressionante ao lado do lar, ao céu de profundidade, de saber o final do jogo e as terras de além, estéreis ao lar, como os pés e as mãos, as cabeças, e na inércia, as criaturas, distantes argumentos da vida redimida, numa retina
nunca se esqueça a sombra da poeira do pói da sequela torta. A iluminação da luz escondida para dentro, como que para fora, da destituída hora em que só vê não via os segundos caírem. Nem as mãos maiores e os pés, mas os avanços sinestésicos incluem uma vaga sensação de nunca visto isto em silo. É como assim que nada se define pela cor dos submersos influentes. Antes, sobram os dedos manigantes. Em toda construção intensa, outra que lentamente é, se tonta e fere, diferente com o fogo logo intenso e tanto, da labareda frente de sonhar em tempos, vinagre de sombra, tempo e vento, isto de aurora e de luzes tensas apagadas, momentos no que sai de dentro da caverna, e tempos deslembrada, relembrada, sombras de erros pelos exércitos. Pelos desertos ásperos, refletidos no reflexo, ausente em todas as partes fixas, artes, artes. Comparado, astro, parado.